Foi? Quê? Ah, não fode, faca cega. Positivo, positivo. Fala aí, Marcelo, tô na escuta. Fala aí, Marcelo. Marcelo, na escuta, Daniel.
Positivo, positivo. Beleza, só queria saber se tá com rádio, conseguiu alguma coisa aí? Tá ralado, ralado aqui. Tem térmica ainda não. Ok, vou preparar aqui pra decolar, valeu, bom voo. Thank you.
educação da terra.
gordinho!
mais, pô. Porra!
você lá. Bombeiro! Thank you.
direita fácil, ficar perto da trilha pelo menos. Já vai pro YouTube, Felicinha. Tem muita térmica. E aí ficar ralando aqui na... é fogo. Você pode subir, pode passar reto, mas pode afundar tudo em cima da árvore. Aí bater uma linha já era. Uma linhazinha só de estabilizador, se bater num galho, não sai mais. Dando pra ganhar muita altura, mas tá um voo razoavelmente tranquilo. O negócio é as termais aqui meio fraquinho e ficar ralando no pior das árvores. Aí dá ruim.
dois drones ali indo, tá difícil. Pousei mais uma vez em segurança. Show de bola. Uhul.